rapaz, que homem! Quer dizer, quase. Para trás, deixe ele respirar. Pig, eu nunca tinha visto um homem louco como você. Encontrem todos. Mas essa sua loucura salvou minha vida. Por isso, de hoje em diante, o inimigo foi derrotado. Você tem minha confiança. Viva o corajoso Pig, um soldado genial! Ele é o rei da montanha! Você é uma ovelha?